queridos amigos, quanto tempo que eu não passo por aqui fazendo desenho com vocês. Tanta coisa pra fazer nessa quarentena que vocês não têm ideia. Bom, vocês também devem estar na mesma situação. Faz limpeza de casa, arruma gaveta, faz comida, cuida de marido, cuida de cachorro. Gente, é muita coisa pra fazer. Quem disser que não tem, tá mentindo, hein? Porque a gente tem muita coisa pra fazer. E olha só, agora tive tempo de fazer mais um desenho. Na verdade, eu já fiz esse desenho tem acho que uns 3 ou 4 dias. Mas é que não tinha tido tempo ainda de começar a pintar. Tá aqui, olha, esse aqui vai ser bem complexo. Vocês estão vendo que eu fiz várias linhas e tal pra gente começar a pintar aqui na base. E eu vou convidar vocês a pintarem comigo, espero que estejam todos bem, né? Mais uma vez falando, obedecendo os protocolos, fazendo tudo direitinho para que esse vírus a gente possa jogar ele para longe, não é isso? E enquanto a gente não consegue isso, vamos pintar! Vem comigo! Começar pintando aqui na base com essas cores aqui, cor terra, um pouquinho assim em amarelo, um amarelo mais escuro, mais queimadinho, aqui também um laranja, tá? Pra gente fazer uma base como se fosse uma terra mesmo, né? Tem aqui um outro, mãos à obra, aqui tem muita coisa, gente, pra pintar, vai ser muito bom isso, tá aqui com vocês. Então vambora, vambora! Fazer aqui um contorno aqui um pouco mais escuro, né?